mais uma edição de sucesso. Lógico, leva o nome de Mulheres de Sucesso. Está aqui Frederico Teber e Aide Teber. Essa edição qual é? 19ª, Cida. Pois é, eu estou vendo aqui no Rio Preto Shopping Center mulheres maravilhosas aqui presentes, homens que vieram prestigiar as mulheres. E é isso mesmo, né, Aide? Vocês preparam esse evento durante todo o ano, né, para que seja sucesso. Pelo menos na pesquisa, para ver quem é que nós vamos homenagear, porque o número de homenageadas é sempre o mesmo. São 40 homenageadas. Então o evento cresce, a gente traz gente diferente todo ano, uma atriz diferente, mas o número de homenageadas é sempre esse mesmo, 40 homenageadas. Então, a gente pode melhorar a qualidade do evento, mas o número é sempre o mesmo. É, então acho que por esse motivo é que a disputa é maior de repente, né? Exatamente, porque aí pegar 100 já parece que perde um pouco a qualidade, né? Então a gente... Sempre as mesmas que estão sempre em evidência. Não, mas sempre também. Tem qualidade, Cida. Tem umas que merecem mesmo ser homenageadas de novo, porque elas acrescentam muita coisa no seu trabalho e tudo. Mas tem outras que também estão nascendo como empresárias e tudo, que a gente faz questão de homenagear também. É um incentivo. Mas, ô Fred, todos os anos vocês trazem uma atração. Ano passado, Vera Fischer, já trouxe Hortência, já trouxe vários nomes. Hoje, quem vai estar aqui? Hoje, quem vem é a Bruna Lombardi, atriz, palestrante, escritora, uma mulher realmente de muitos adjetivos, muito elogiada, uns nomes que a gente trouxe que teve mais repercussão positiva, porque nem sempre, né? Às vezes as pessoas não gostam. Ela é meio que unânime, assim. E ela vai falar sobre felicidade, que é uma coisa que ela, né, transpira, inspira. E além disso, ela vai também autografar o livro dela aqui, Mulheres, Mulheres de Sucesso é o meu. Jogo da Felicidade. Então, depois da palestra, ela vai autografar para todo mundo também. Bom, eu quero registrar mais uma vez os meus cumprimentos a vocês. Desejo que essa noite, que está apenas começando, seja um sucesso como tem sido os outros eventos. Muito obrigado, Cida. 19 anos a gente promove e há 19 anos você está com a gente. Graças a Deus. Espero que seja com bastante tempo mais. Se Deus quiser, Cida Carajo. Você é uma amiga muito querida e obrigado pela tua presença aqui. É sempre lustre para nós. Obrigado, meu bem. Está aqui uma mulher de sucesso. Lógico, é Ana Cristina Jales Guimarães. Estou super feliz. Mais uma vez você foi lembrada. E aqui o shopping que recebe hoje essas mulheres de sucesso. Tudo bem, né, Ana? Gostou da palestra? Adorei, estou encantada. Eu acho que realmente ela tem muito conteúdo e é uma coisa que você vê que é verdadeira nela, né? Essa energia, esse estilo de vida, essa busca da felicidade. Eu amei, achei incrível. Você é feliz, Ana? Muito feliz, muito feliz. E você? Você. Eu sou também. Ô Ana, e você, fazendo sucesso sempre e hoje sendo reconhecida mais uma vez, é muito gostoso, né? Ah, é uma delícia. E essa energia boa, né? Só mulheres lindas aqui. Mulheres que realmente exercem um papel na sociedade, na família, no planeta, como ela falou. É uma delícia essa energia boa, né, Cida? Ana, um prazer tê-la aqui. Igualmente, adorei, viu? Parabéns pro teu dia também da mulher. Obrigado. Especial. Mais uma mulher de sucesso, Bia Verri. Veio para São José do Rio Preto. Aliás, ela já morou aqui, ficou fora do exterior. Depois voltou. E voltou assim com tudo. Hoje é uma das mais requisitadas maquiadoras aqui de São José do Rio Preto. Eu me lembro, o ano passado, quando eu fiz a minha festa de 40 anos, eu trouxe a Hortência e eu disse, olha, Hortência, eu quero que quem maquie você é a Bia Verga, uma amiga minha. Ela falou, Cida, ela não só me maquiou maravilhosamente bem, mas também deu um toque no meu cabelo. Verdade. Isso eu achei o máximo. É isso mesmo. Como é que tá, Bia? Como é que você recebendo mais uma vez aí essa homenagem da Aide e do Frederico? Tô muito feliz. Pra mim é uma honra, né? Tá aqui mais uma vez. E é fruto do meu trabalho, do meu esforço, do meu reconhecimento, né? Então, pra mim, eu fico muitíssimo feliz. Agora, você hoje tem um salão. É isso mesmo? É, na verdade eu chamo de ateliê, é um estúdio, né, de beleza. É um espaço onde minhas clientes se sentem praticamente em casa, é um lugar muito VIP, eu falo. Gosto muito. É aconchegante, né? Aconchegante, é. Tem uma natureza exuberante,
como é porta fechada, não é porta para rua, né? Sim. E é com horário, com hora marcada, então é uma coisa bem reservada. É, tenho mais dois sócios, chama Beauty Lab, é o espaço. Pois é, e você continua atendendo, por exemplo, se eu precisar de você na minha casa, você continua atendendo também? Sim. É, por não ser porta para rua, por ser um spa, um estúdio, né, que a gente chama, eu tenho essa disponibilidade e essa... Uma facilidade que você tem também, que já está acostumada, né? Sim, e aí se a cliente quer que eu atenda ela num hotel ou na própria casa, consoante a disponibilidade da agenda do ateliê, eu também posso sair e atender na casa. Então deixa teu contato aqui. Sim, é 17-981-14-0091. E meu Instagram, biavr.beautylab. Beijo, querida. Tudo de bom, viu? Obrigada. Olha quem eu tô vendo aqui nessa foto. Uma mulher de sucesso é essa daqui, minha querida amiga Márcia Bagdassarian. Afine antes. Mas, Márcia, todos os anos eu tenho percebido que vocês, com o Boticário, patrocinam esse evento. De repente a gente fala, mas por que que são sempre o mesmo evento que vocês patrocinam? É porque é um evento que traz... com certeza, o retorno que vocês esperam, né? Além de trazer o retorno, nós estamos homenageando essas mulheres que caminham ao nosso lado há quase 40 anos na nossa franquia, participando dos eventos, nos prestigiando. E é mais do que justo estar ao lado delas em comemoração ao Dia da Mulher, que vem cada vez mais galgando espaços que a gente achava impossível que isso fosse acontecer. Pois é, e o que que você está aí esperando? Porque nós estamos ainda no início do ano, Boticário vai muito bem, eu tenho o Boticário também como patrocinador no meu programa na TV Rio Preto, é um carinho muito grande que eu tenho por essa família e gratidão, né? Ah, sim, e eu tenho certeza que nós vamos ter um ano muito bom. O Boticário está sempre antenado com o que há de mais moderno na área dele e sempre lançando produtos que vale a pena. Um beijo grande para você. Obrigada. Extensivo aos seus filhos, é o Carabete, viu? Está aqui o prefeito Edir Araújo, prestigiando esse acontecimento. Ao lado dele, sem ser eu, tem uma mulher de sucesso, uma mulher querida aqui de São José do Rio Preto, que é a esposa dele, Maria Elza Araújo. E aí, Maria Elza, mais uma vez sendo homenageada. Obrigada, eu agradeço muito a Ide, o Frederico, por essa homenagem e cumprimento todas as colegas homenageadas. E aí, Edinho, vê a mulher sendo homenageada, dias atrás era você, quer dizer que são homenagens que não param mais, né? Essa cidade é uma cidade maravilhosa, né? Cidade, antes de mais nada, acontece muita coisa. Só você e eu sabemos quanto de social e de acontecimentos importantes. E aqui acompanhando a Maria Elza, que é homenageada aí pela AID e pelo Frederico Terra. Então, olha, parabéns para você mais uma vez, viu, Maria Elza? Obrigada. Esse aí para você, um abraço. O programa só vai para o intervalo, daqui a pouquinho a gente vai voltar, não saio daí. Porque eu tenho mais novidade para trazer para todos vocês. Mais uma mulher de sucesso, uma queridíssima minha. Aliás, a gente é amiga há muitos anos. Ela ficou fora de Rio Preto um tempo, agora voltou, já não faz muito tempo, mas voltou. Mas é jornalista, formada pela Gasper Libero e uma mulher religiosa. Ela tem tantas qualidades que aqui seria difícil enumerar todas. Mas eu estou muito feliz porque você... A Ide e Frederico escolheram você para ser homenageada. Obrigada, minha amiga. É uma honra muito grande estar perto de você, voltar para a terrinha tão querida, a terra dos meus filhos, né? E também participar também da minha pouca cultura. Não, pouca não. É, com humildade, né? Com pouca cultura, mas com muito amor, que eu estou me dedicando à filantropia também. E a cultura na casa da,
das flores. Sim. Minhas amigas lá. Eu me sinto muito honrada de estar aqui com a Edê, com você, em São José do Rio Preto. É, mas o ano passado você já foi homenageada, porém? É a terceira vez. A terceira vez? Então, quer dizer que a cada vez que você é homenageada, acho que até a responsabilidade aumenta um pouco. Aumenta, aumenta, é. Eu sou correspondente de jornais da Amazônia, né? É. E da Liga das Histórias Católicas. Eu desconheci esse detalhe. É, e da Associação Paulista de Imprensa também. Eu só sabia. É. E você, como é que você vê hoje a imprensa no país? Olha, a imprensa, infelizmente, ela está sendo muito, assim, detonada, né? Porque a mídia, acho que forçou um pouco essa parte. Mas os que são bons realmente estão sobrevivendo e vão ficar aí de pé, né? Um beijo grande para você. Obrigada. Boa sorte, viu? Muito obrigada. É, e que Deus te proteja sempre. Amém. Obrigada. Está aqui uma mulher elegante, uma mulher chique, uma mulher simpática, que Rio Preto ganhou não faz muito tempo. Mas a Edê e o Frederico já descobriram e por isso que hoje ela está sendo homenageada como as mulheres de sucesso. E aí, querida, tudo bem? Bem, e você, querida? Que prazer estar aqui com você. Obrigada pelos elogios todos. E Rio Preto é o máximo, né? Você é o máximo. Cidade alegre, linda, povo festeiro, né? Agora, Sônia, você veio para São José do Rio Preto, deixou São Paulo, passou a vida inteira lá. Chegou aqui com seus dois filhos, você ficou viúva. Por que que você escolheu São José do Rio Preto? E eu já conhecia a cidade, tinha alguns amigos aqui. E São José do Rio Preto estava considerada em segundo lugar uma cidade que ainda tinha qualidade de vida. E eu estava em busca de qualidade de vida. E dei sorte, né? Me apaixonei, fui muito bem acolhida. Eu e meus filhos estamos muito felizes aqui. Ai, que bom. Mas, Sônia, hoje você está aí com sua casa lá no Marina Bonita. Eu sei que os finais de semana são sempre lá. Agora, fala para mim, o que que você está esperando aí para esse ano, para você? Ah, esperamos um 2019 bom em negócios. Acho que os empreendimentos já estão voltando. Estamos com muita esperança. Já estou de olho em alguns empreendimentos para participar. Ai, que bom. Sônia, adorei falar com você aqui no meu programa. Eu você adorei. É uma querida. Foi uma amiga que eu ganhei. Que a impressão que eu tenho, às vezes, é que a nossa amizade é de longa data. E não é. Eu acho que a sua simpatia, a sua delicadeza para comigo, que me conquistou. Então, boa sorte para você, que continue feliz entre nós, você com seus filhos, viu? Muito obrigada pelo acolhimento, carinho. Amo você, querida. Obrigada por tudo. Obrigada, viu? Tudo de bom. Obrigada. Mais uma homenageada. Aliás, o Frederico e a Edê escolheram a dedo as suas homenageadas, mulheres de sucesso. E você, Sandrinha, é uma delas. Estou muito feliz por estar aqui hoje com você. Não são momentos como esse que a gente guarda no coração. Você acontece a mesma coisa, né? Com certeza, Edê. É um momento especial, é um momento da gente homenagear a Edê também, que é uma mulher que nos enche de orgulho, né? Que faz esse evento todo ano com o maior carinho para todas nós, né? Incentivando outras mulheres a terem sucesso como a gente também. Incentiva, né? Com certeza, com certeza. Sandrinha, mas conta para mim, você agora mesmo encontrava e falei, e aí, como é que tá? Só estou trabalhando. Vamos falar um pouquinho da sua atividade. É, eu hoje estou, né, não, há 30 anos já, né, Cida, que eu trabalho junto com a minha família, né, na empresa. Família de sucesso. Ah, obrigada. Mas é um trabalho que a gente faz com muito carinho, né, que a gente está aí trabalhando com os produtos da Bebidas Coti, a marca Dona Elza também, a Água Levite, que vocês estão tomando hoje aqui. Então a gente está trabalhando muito para trazer, né, o melhor para os nossos clientes, com certeza. Mas você sabe que o ano passado, na minha festa, eu disse, olha, eu quero a Água Levite, quero o suco Levite, quero o Guaraná Poti. Então, quer dizer que eu fechei um cerco na minha festa, sem
falsa modéstia, foi uma festa que marcou época em São José do Rio Preto. Seu irmão estava lá, ele pode comprovar tudo isso. E eu quero aproveitar o ensejo, que nós estamos ainda no início do ano, né? Que Deus continue protegendo a empresa de vocês, que ela continue crescendo. Eu estive lá, eu fiquei encantada. Eu nunca esperava que eu fosse ver o que eu vi. Um espetáculo de empresa. Então, a gente tem mais é que reverenciar vocês e agradecer, porque vocês estão gerando emprego, vocês estão marcando, aliás, fazendo tudo que muitas empresas querem fazer, às vezes não conseguem. Não, é um prazer enorme, né? Receber os amigos lá para dividir com a gente a empresa, o trabalho. E como é bom fazer parceria com o seu aniversário, né? E estar presente no seu aniversário é um grande prazer. A mesma coisa a gente estar aqui hoje com a ID, nesse evento, para incentivar as mulheres que hoje ainda sofremos um pouco. Nós mesmo lá na empresa somos duas gerentes, muitas mulheres, sim, mas gerentes somos duas, né? Mas é um prazer enorme a gente estar aqui e poder contribuir para que outras mulheres, né, se espelhem e façam também a diferença nesse país, com certeza. Um beijo grande para você. Obrigada. E tudo de melhor. Obrigada, tá? Obrigada. E aquela empresa, um abraço para todos. Obrigada, obrigada pelo carinho. É isso aí, o programa só vai para o intervalo. Daqui a pouco a gente vai voltar. Recentemente, ela esteve em Nova York. Foi lá, lógico, se aprimorar, porque ela é hoje a bailarina top de Rio Preto. Tem uma escola linda, tem assim alunos que hoje fazem sucesso. E você está aqui hoje sendo lembrada para a ID, Frederico. Mais uma vez, né? Quantas vezes já foi homenageada, Flavinha? Nossa, eu já até perdi as contas, mas eu fico muito feliz, porque é assim, uma responsabilidade, né, maior ainda, e é um fruto, né, que a gente colhe, né, um reconhecimento e de um trabalho, né, de tudo, de todo um amor, uma dedicação. Eu fico muito feliz. Mas você sabe que recentemente, quando você esteve em Nova York, na sua volta, eu coloquei uma nota no jornal falando sobre o que você fez lá. Então eu queria que você contasse para o meu telespectador o que que você reciclou, o que que valeu a pena. Nossa, foi maravilhoso, Cida. Eu fiz curso de especialização em Nova York, no American Ballet Theatre, na New York City Ballet, no Joffrey Ballet School, no Broadway, no Steps on Broadway, nas melhores escolas, no Alvin Ailey. Assim, uma riqueza mesmo. Nós fizemos um intensivão maravilhoso, top, tudo de melhor para a nossa cidade, tudo de melhor para os nossos alunos. E você que está aí, que quer aprender a dançar, quer um lugar especializado, nós estamos com a nossa escola de portas abertas e o nosso coração também. Quer dizer que tudo valeu a pena? Muito, muito, muito mesmo. A gente, assim, vem de a gente tem já uma estrutura, uma tradição, e cada vez mais portas se abrem para que a gente possa aprimorar cada vez mais. E a experiência, né, Cida? Porque a experiência você não encontra em nenhum curso. Agora, o que vale a pena ter amizade com essa moça, sabe por quê? Porque ontem foi aniversário de São José do Rio Preto. E você sabe que foi o aniversário dela também, então eu deixei para vir cumprimentá-la hoje pelo aniversário. Parabéns, querida! Obrigada. Seja feliz! Deixa aí o teu telefone, o teu contato. Olha, é 988-184342, 3216-4300. Gente, pensou em dança, em balé, sai com você. Existe um lugar de excelência em todos os sentidos.
amo vocês, amo o que faço. E essa aqui, ó, maravilhosa, mais que top. Querido, um beijo. Tá aqui a minha querida doutora Ana Maria. Ana Maria, você mais uma vez sendo lembrada pelo Frederico e pela Aidê, eu fico muito feliz. Por quê? Tem dois motivos. Um, primeiro, porque eu gosto muito de você. E segundo lugar, a clínica que você comanda junto com a sua família está comemorando 40 anos. Que coisa maravilhosa, você com saúde, o seu marido com saúde, comandando a clínica depois de 40 anos de fundação. Isso é o máximo, né? Olha, realmente, viu, Cida? É uma sensação de dever cumprido, embora, né, não está terminado. Nós temos muito o que fazer ainda. E você viu, teve o terceiro ECIP aqui, o Congresso do Interior Paulista de Oncologia. E eu tive o prazer de ter dois filhos como convidados. É, o Júlio Cardoso Neto e a Ana Paula Cardoso, que vieram fazer palestras. É, o Júlio trabalha conosco na clínica, é, modéstia à parte, um excelente profissional. E tem uma experiência muito grande em IMRT e na bracterapia de próstata. Agora fala para mim como é que está a clínica hoje, porque vocês estão sempre se reciclando, né? Sim, então a nossa clínica ocupa assim, um lugar de destaque na oncologia nacional. Não somente por ser uma das pioneiras, mas porque realmente procura estar sempre ao par do desenvolvimento, sempre usando todas as técnicas que tem os maiores recursos. Este ano nós formamos a primeira turma de residente. Esse ano nós temos porque só tem uma vaga, que é ligado à Santa Casa. É um residente que terminou esse ano, já é um profissional, vai prestar o exame para especialista, que também tenho certeza que vai passar, porque é um menino muito bom. Nós temos o R2 e temos o R1 que está começando. Pois é, e vocês ainda estão ali atrás da Santa Casa? No mesmo lugar. Qual que é o endereço de lá? Rua Capitão José Verde, 1414. Ana, eu cumprimentando você, eu quero cumprimentar todo o corpo clínico da clínica, eu quero cumprimentar todas aquelas pessoas que trabalham ali, que se dedicam à clínica e hoje está fazendo sucesso depois de 40 anos, é porque vocês merecem. Parabéns e boa sorte, viu? Ah, muito obrigado, Cida. Depois de uma palestra lindíssima, me tocou profundamente, está aqui Bruna Lombardi, atriz, escritora, e deu um show agora mesmo. Mas, ô Bruna, o que é felicidade para você? Olha, a felicidade para mim é um propósito de vida. Eu abri a Rede Felicidade, eu quero convidar todo mundo a participar. É, entrar no Google, redefelicidade.com. Todo mundo pode fazer parte. O nosso conteúdo é de todos. E as minhas redes sociais, tanto o Instagram quanto o Facebook, Bruna Lombardi Oficial. E participe, seja parte dessa corrente do bem que a gente faz, porque a felicidade tem essa força, ela atinge todos nós e a gente fica muito unido por uma causa. E eu acho que a gente tem feito bem para muita gente e quer fazer bem para muito mais. É isso aí. Obrigada. E gratidão sempre, né? Obrigada, gratidão. E caminha junto sempre com a felicidade. Gratidão sempre, amém. Prazer, viu? O programa Cida Caran encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês. E fiquem ligados todos os sábados, às 13 horas e 15 minutos, aqui no SBT. Porque sempre eu vou mostrar eventos bacanas, como esse que vocês acabaram de ver. Se não deu para você assistir, acesse meu site. Lá você vai poder ver meu programa e a minha coluna social. É www.cidacaran.com.br.